Alô pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como prometido, hoje venho partilhar com vocês todo o meu roupeiro e a zona do meu closet. Vocês já sabem como é, pessoal. Se gostam deste tipo de vídeos aqui no canal, deixem desde já o vosso grande gosto, subscrevam no botãozinho vermelho aí em baixo e, é claro, ativem as notificações para não perderem nenhum conteúdo aqui no canal. Neste vídeo vamos fazer as coisas um bocadinho diferentes, vamos ter duas câmaras, ou seja, eu vou utilizar esta câmara que estou a gravar neste momento para vocês e também a minha câmara de vlogs para me auxiliar durante todos os detalhes e pormenores sobre o meu roupeiro e também sobre as outras áreas do closet. Portanto, eu espero que vocês gostem e vamos lá então começar com esta tour. Pela zona da entrada, temos mesmo ao lado da porta esta zona de parede que eu queria aproveitar para colocar alguns dos meus acessórios para reaproveitar espaço e, portanto, aquilo que eu fiz neste caso foi colocar alguns chapéus, eu preguei, como vocês podem ver, eu pus preguinhos. Aqui na zona dos lenços eu utilizei um DIY que vi no Pinterest, aliás, eu utilizei vários DIYs do Pinterest neste espaço e, como vocês podem ver, é basicamente um cabide do IKEA, mas eu retirei a parte de cima, é fácil de cortar porque é em tecido e acabei por pregá-lo à parede e colocar os meus lenços e também os meus óculos, que acho que é uma ideia muito gira, portanto, eu gostei imenso da ideia e depois utilizei esta escada que eu tinha anteriormente na sala, mas que não lhe dava muito uso e utilizei para colocar as minhas malas. Mesmo encostado aqui à zona dos acessórios, temos então o meu roupeiro e o meu roupeiro é uma estrutura Pax do IKEA e, portanto, eu personalizei ao meu gosto e também às minhas necessidades e acabei por colocar num lado todas as minhas partes de cima e calças e sapatos e do outro lado aproveitei para colocar casacos, que é uma coisa que eu tenho muito, e também algumas gavetas para organizar o resto das peças. Na zona de cima do roupeiro aproveitei para colocar as minhas malas de viagem, tal como tinha no roupeiro anterior, e também duas caixas de organização, uma para ténis e sapatos que eu utilizo mais no inverno. Aqui tenho duas caixas também com a organização e do outro lado tenho também botas e outro tipo de calçado. Aqui nesta zona das partes de cima tentei coordenar tudo mais ou menos por tons ou por cores. Na parte de baixo eu optei por colocar um varão normal, tal como na parte de cima, porque se quiser depois trocar as coisas posso fazê-lo facilmente. E depois temos então os meus sapatos, aqueles que eu utilizo mais. Na zona dos casacos também tentei fazer o mesmo esquema, ou seja, do mais claro para o mais escuro, assim também como nas partes de baixo. E depois tenho aqui então quatro gavetões grandes, onde no primeiro eu tenho aqui roupa interior e também os meus biquínis, tudo organizado nestas caixinhas. No segundo gavetão eu tenho aqui algumas t-shirts e também peças que são para utilizar de partes de cima, mas que não são fáceis de colocar em cabides, portanto eu coloquei assim. Isto ainda precisa de levar toda uma organização assim um bocadinho mais especial, mas por agora está assim. E depois aqui neste gavetão eu coloquei todas as minhas camisolas mais quentes e um dos meus objetivos com este roupeiro era exatamente colocar toda a minha roupa, tentar que ficasse ao máximo toda a roupa organizada durante todo o ano. E depois, no último, temos aqui roupa para andar por casa e também roupa para o ginásio. Tenho aqui os meus tops, tenho também algumas coisas que eu gosto de usar quando estou por casa, assim estas sweats e também as calças de fato de treino. Este cantinho aqui em concreto é um lugar muito especial no meu coração, porque eu tinha alguns desses elementos no meu quarto antigo, na casa dos meus pais, e eram coisas que eu adorava e que eram super funcionais. E portanto eu agora pude inserir tudo aqui. Tanto que eu tenho um espelho que tinha na casa dos meus pais que ele acende. Isto foi um DIY que eu fiz com o meu pai há alguns anos e ainda continua impecável e é realmente uma excelente solução para quem não quer gastar muito dinheiro. O tocador em si, eu também acabei por adquirir um novo, porque o que eu tinha comprado anteriormente era muito pequeno e não tinha muita arrumação, e portanto eu comprei esta secretária nas oportunidades na zona do IKEA e foi apenas 19€ e portanto fez-me todo o sentido trazer. E portanto aqui nesta gaveta tenho várias coisas de maquilhagem que utilizo diariamente e portanto coloco aqui. Também tenho os meus organizadores aqui em cima, como já tinha anteriormente, com os meus pincéis, com os meus corretores ali, depois alguns produtos de rosto e batons. Aqui nesta zona temos estas prateleiras, também já estavam aqui colocadas anteriormente, e como vocês podem ver houve algumas modificações desde o closet, da criação do closet que eu tinha publicado o vídeo. Aqui coloquei perfumes e aqui também coloquei as minhas caixas de joalharia e tenho este carrinho que também foi uma das melhores invenções de sempre, porque eu vi este hack também no Pinterest e basicamente o que eu fiz foi
organizar tudo neste carrinho. Este carrinho é do IKEA e eu tinha-o na minha cozinha e honestamente não lhe dava muito uso e ele está a dar um jeitaço aqui. Portanto, eu aqui tenho só paletas de maquilhagem que eu adoro, sou apaixonada. Depois ali tenho alguns produtos que eu utilizo diariamente e que me dão imenso jeitarem à mão. Aqui tenho só produtos de cabelo e tenho os meus modeladores, como vocês podem ver nesta caixa de organização. E aqui por baixo tenho cuidados de pele e cremes e máscaras que eu gosto de fazer de vez em quando. Portanto, é super prático, ele tem rodinhas, dá para levar para qualquer lado. E para além disso, dá para organizar tudo e ficar muito funcional aqui este espaço, porque é realmente um espaço em que nós queremos agarrar nas coisas o mais rapidamente possível e também poder arrumá-las de uma forma prática. Mesmo em frente à zona da porta, temos aqui então a zona do Charriot, onde eu tenho alguns dos casacos que mais utilizo nesta altura do ano e também tenho alguns sapatos na zona de baixo. Por fim, temos aqui a nossa parede das memórias, como eu lhe costumo chamar, porque tem várias fotografias que eu adoro. Eu decidi colocar tudo a preto e branco para ficar dentro do tema aqui do espaço, visto que já tinha a parede com as bolinhas pretas. E se vocês repararam também, eu coloquei os cabides todos a preto, exatamente para contrastar com o branco, acho que ficava muito giro. Eu literalmente só comprei o espelho, que é um espelho bem simples do IKEA, como vocês podem ver, e depois ajustei e tentei coordenar tudo de forma a que ficasse o mais equilibrado possível e parecesse que era toda uma parede só de quadros. Vou mostrar-vos agora em mais detalhe os quadros. Eu coloquei aqui estas duas fotos incríveis. Esta foi tirada pela Manel Geada, que foi quando fomos andar todas de cavalo, e depois aqui esta é da Gypsy, que ela é incrível, ela é a Carol, ela já me tirou várias fotografias e eu adoro o trabalho dela, então decidi colocar tudo a preto e branco e pôr aqui estas duas. Depois temos aqui então o espelho, depois tenho aqui este quadro com esta frase que estava no office, aliás, e eu, como vos disse, tentei aproveitar ao máximo tudo o que tinha. Aqui temos mais fotografias, todas elas a preto e branco, como vocês podem ver. E por fim, este cesto andava aqui a pairar na minha casa há imenso tempo e eu decidi dar-lhe uma nova vida fazendo como se fosse uma prateleirazinha e depois acrescentei apenas estes verdinhos. Outro pequeno detalhe que eu tenho aqui ao pé da zona das molduras são estes ganchos que vêm naqueles kits de parafusos do IKEA e eu aproveitei para utilizar estas ranhurazinhas para colocar os meus colares. Eu organizei por pratas e dourados para ser mais eficiente e depois aqui no fundo temos um baú que é da casa, que eu já o tenho também há muito tempo, e a almofadinha também já estava cá, este tapete também de imitar pelo de cordeiro também já estava cá, que é do IKEA, e aqui eu também aproveito para organizar algumas bolsas de viagem. Por fim, não tão menos importante, para maximizar ainda mais o meu espaço aqui nesta zona, decidi também colocar estes cabides aqui em cima e depois coloquei aqui algumas malas que eu utilizo para viajar, mochilas para levar para o escritório ou até mesmo a mala da praia, para ficar tudo o mais organizado possível e coeso. E este foi o nosso vídeo de hoje, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado, que tirem algumas ideias aí para os vossos espaços em casa e que acima de tudo tenha sido útil e que vocês tenham absorvido alguma coisa deste vídeo. Se vocês gostaram particularmente deste vídeo, deixem já o vosso grande gosto, subscrevam no botãozinho vermelho aí em baixo e é claro, ativem as notificações para não perderem nenhuma novidade aqui no canal, como eu costumo sempre dizer. E é claro, espero que tenham um dia super iluminado e que fiquem a par de tudo aquilo que vai acontecendo aqui no canal e vemo-nos no próximo vídeo. Beijinhos! Tchau!